Nosso repórter Pet, o Jorge Guerra, ele visitou a edição 2023 da Pet South America. O que é isso? É um evento dedicado à nutrição e à saúde dos animais domésticos lá. Ele conferiu as curiosidades e as últimas novidades do mercado e que já estão fazendo muito sucesso. Vamos conferir. É isso aí, meninas. Como prometido, eu tô aqui na Pet South 2023, ó. E eu vou conhecer a feira a fundo, tá? Deixamos o bicho aí. Sacanagem. Chocolate pra cachorro. Gustavo, chocolate pra cachorro pode? Pode, lançamento. Se você quer dar uma sobremesa pro seu cachorro, olha aqui, ó. Pera um pouquinho, eu sei que chocolate tem uma substância tóxica chamada teobromina. Esse aqui não tem? Esse não é de cacau, Jorge. Esse daqui é de alfarroba e é livre de açúcar, que cachorro também não pode com açúcar e nem com cacau. Eu vou experimentar. Não tem cheiro, não é cheiro que pode deixar o pet incomodado. Ele higieniza, né? E aí você não tem a preocupação, até pra quem tem criança em casa, se derrubar alguma coisa, você fica mais tranquilo, ó. Que legal, pessoal, limpa mesmo, hein? Esse comedouro, ele ajuda na digestibilidade do cão, é isso, Alex? Então o cachorro tem esses obstáculos aqui, né, entre a parte do comedouro, e aqui ele acaba comendo até 10 vezes mais lento do que um comedouro comum. Então isso ajuda muito no processo digestivo e na saúde do pet também. Depois eu quero saber o nome do pet de vocês. A minha chama Layla. Ó, vou perguntar pra galera aqui, vamos ver qual que é o nome mais famoso. Qual que é o nome do seu pet? Ariel. Ariel. E o seu? Nino. Nino. Thierry Henry. Nossa, pera um pouquinho. Repete. Thierry Henry. É muito chique, gente. Os pets é um Yorkshire. Sorvete para cães, é isso mesmo? Exatamente, Jorge. Sorvete para cães. Gelato especial para cães. Ele é um gelato que ele é fornecido assim, é um pó, né, onde o tutor em casa adiciona água e congela. Bob Van Dyke. E eu parei porque eu vi a pelagem dele e eu quero deixar minha barba assim. Será que eu consigo, Cacá? Consegue! São cosméticos com produtos, extratos naturais. Então, essa beleza desse pelo dele vem desse tipo de produto, que é um produto ecologicamente correto, é um produto vegano. Você viu que na Pet South America aqui, a gente conheceu muita empresa que está se preocupando com o meio ambiente, né, Cacá? É verdade. Pokémon tá aqui na feira, essa aqui é a bolinha do Pokémon, é isso mesmo? Explica pra mim, Daiane. Explico sim, não é a bolinha do Pokémon não, é um alimentador pros cachorros que são mais preguiçosos e só querem comer e não brincam. E aí você pode colocar petisco aqui dentro e ele vai brincar, se alimentar e não vai comer tudo de uma vez. É isso aí, pessoal. Estamos aqui na Pet South 2023 e olha só essa grande empresa que também está presente aqui. Estamos falando da Cats. Tudo bem, Betão? Fala, Jorge. Como que você está? Tudo bem? Cara, que prazer. Que stand lindo. Bem-vindo. E que feira maravilhosa. Não, a feira está bombando, Jorge. Uma coisa assim, está surpreendendo todo mundo. Muita gente visitando vocês. Muita gente. E a novidade, eu estou sabendo aí que vocês trouxeram um granulado de farinha de mandioca, é isso? É, exato. A Alpha Pet, ela estava desenvolvendo faz um ano um produto sustentável, entendeu? Que ele seja de um produto natural, ou seja, nós trabalhamos em cima de mandioca e conseguimos desenvolver o único produto realmente feito só de mandioca. Mostra pra gente como é que funciona, Betão. Vou te mostrar. Ele é um produto que forma torrão. Muito legal, colocou ali. Colocou já na hora. Olha só, pessoal, simulou ali a urina do gatinho, né? E a absorção é muito rápida. Muito. Elimina totalmente a dor, viu, Jorge? Olha que legal, que produto incrível. E que mais que tem aqui, Betão? Vamos mostrar o stand? Vamos lá. Dar uma volta. Música.
que stand lindo, cada produto sensacional. Olha só, Cats Biodê, Cats Mandioca e Cats Gourmet. A Cats com produtos sustentáveis, né, Betão? Produtos de qualidade, extremamente tecnologia de fabricação. É a Cats, né? É isso aí. Para quem quiser conhecer as redes sociais, Betão? O Facebook e o Instagram, arroba alfapetgranulados. E se você não tiver na sua casa e quiser procurar na loja, chama o gerente. Fala assim, ó, eu quero... É Cats. Eu quero é Cats. Se a loja não tiver, pede lá, eu quero é Cats. E aqui o ponto forte da feira, o Master Grill, a maior competição de tosa do mundo. Pessoal, e a PetSelf 2023 está na sua maior edição. Uma feira linda demais e eu espero que vocês tenham gostado. Meninas, missão dada, é missão cumprida. Até a próxima, valeu! Jorge Guerra, nosso repórter pet, que delícia de matéria. Parabéns, viu? Adoramos conhecer essas novidades. Traga sempre, passei muito por São Paulo, que nós estamos aqui prontas para assistir.